Fala, Capricórnio, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Eu espero que vocês estejam bem. Sejam todos muito bem-vindos, bem-vindas aqui no canal. Meu nome é Amanda. E se você não é inscrito, se inscreva, ative as notificações. E essa leitura é uma leitura geral para quem tem Sol, Lua, Vênus, Ascendente, Júpiter no signo de Capricórnio. É uma leitura geral, é uma leitura atemporal. Dê uma olhada nos seus outros signos fortes do seu mapa. E na leitura mensal e anual que já está disponível aqui também, ok? Se você não é inscrito, se inscreva. Se é a primeira vez que você está aqui, seja muito bem-vindo ou bem-vinda, certo? Vou estar abrindo a leitura de vocês nessa semana com o tarô acástico. Boa sorte, tá? Vamos ver o que que a gente tem. Capricórnio, para quem tem Sol, Lua, Vênus, Ascendente e Júpiter, uma energia. Uau! Novos inícios aqui para vocês. Recomeço. Muito bom. Gente, eu pensei nele. Arcanjo Gabriel. O Divino Psíquico. Invertido, mais uma. Uau, visões do ego. Eita, meu pai do céu. Quatro de rosas, está no ar. Do que a gente está falando, por favor, Capricórnio? Leitura em Capricórnio. Eita, Lili. Guerra de Rosas. A Guerra das Rosas. Eita, Capricórnio. Uriel e a Esfinge invertida. Ai, esqueci. Ai, esqueci, enfim. Arcanjo Miguel também na leitura de vocês. Lua crescente. Limpando o caminho. Perfeito. Os dois mundos. Capricórnio, eu tenho a sensação aqui de que você está sendo preparado, tá? Para receber alguma informação importante, tá? Essa informação, ela pode ser uma informação da espiritualidade, porque a gente tem Arcanjo Gabriel e ele é conhecido como o Anunciador. Então, como tá do lado dessa carta do Bait, né? Que seria um novo início aqui para vocês, algo novo se iniciando. A gente pode estar falando da chegada de alguma criança. Não é para todo mundo isso, mas pode ser, tá? Pode ser uma nova fase no relacionamento. Eu não sei, tá, Capricórnio? Mas aqui eu tô vendo que vocês estão sendo intuídos a iniciarem, uma nova fase. No qual vocês vão bater de frente com. Eu não vejo assim. Por exemplo, se for uma questão de filhos ou parcerias amorosas, algo nesse sentido, ou profissionais também pode ser, vocês vão bater de frente com a situação o tempo inteiro, tá? Mas é como se vocês estivessem sendo moldados pelo divino a quebrar visões do ego de vocês mesmos aqui. Entendeu? Essas visões do ego têm a ver com vocês, não tem a ver com. Como é que eu vou dizer? Com a situação. A situação ela vai te colocar na parede. Questões, né? Situações de teste. Mas é para você aprender a lidar consigo mesmo. Tá? Então, isso aqui pode ser uma nova fase para quem tem filhos, né? Às vezes são filhos grandes. Grandes, já adultos, adolescentes ou pequenos também estão entrando numa nova fase no qual vão ter que se trabalhar bastante, porque cada fase é uma descoberta, né? É um novo aprendizado e os pais, para quem é pai, para quem é mãe, sabe que há essa necessidade de se trabalhar, tá? Bastante, porque na verdade os filhos vêm para ensinar mais a gente do que a gente ensinar os filhos. É. Se a gente estiver falando de um projeto com crianças, mesma coisa.
Se a gente estiver falando de uma. Gente, eu não sei, mas é como se essa situação te colocasse cara a cara com as tuas questões aqui. Entendeu? Só que eu acho, o que eu acho mais legal nisso tudo é, vai ser desafiador, óbvio, principalmente porque a gente está falando de uma nova situação, mas eu vejo que você vai lidar muito bem com isso, porque você vai sentir que não é algo que você está ali guerreando, lutando, fazendo e acontecendo e não tendo retorno. Pelo contrário, você vai sentir que está tendo retorno todo esse esforço aí que você vem desenvolvendo dentro da situação, tá? E repito, Arcanjo Gabriel é um arcanjo, ele é referente, ele é o anunciador, entendeu? Então ele vem te trazer alguma coisa aí, alguma informação que é destinada, tá? Para acabar com algum tipo de complicação aí que você tem, seja referente ao teu passado, seja referente às tuas questões. Não sei, lógico, né? Não senti claramente assim, passado. Mas tem as questões suas do passado, entendeu? Enfim, vamos ver aqui com o mitológico, que até agora eu não tenho muito o que falar, não. Vamos ver, Capricórnio. Nossa, que leitura interessante, hein? Anjo Gabriel aqui aparecendo. Então vocês podem receber, vocês podem estar recebendo já a proteção de Arcanjo Gabriel nessa história toda aqui. Tá? Então, se vocês quiserem fazer algum tipo de oração, não sei por quê, mas eles estão pedindo para usar rosa e azul, ou azul, tá? Aí me lembrou agora de chá, revelação, né? Rosa e azul. Falando de criança. Não sei, gente. Eu não sei. Tem uma nova fase aqui para vocês interessantíssima, tá? Pode ser que vocês estejam sendo chamados para fazer algum tipo de viagem, mudança de casa, de vida especificamente, ou algo que às vezes é o seguinte: ah, Amanda, não posso ter filhos, mas tem alguém na minha família que vai ter filhos. E a chegada dessa criança, ou uma viagem que alguém faz, seja você, alguém, entendeu? E você tendo essa ligação muito forte com essa pessoa. Vai te trazer muito. Nossa, tem muito aprendizado aqui, Capricórnio. Mas não é aquele aprendizado sofrido, vai ser algo bem fluido aqui para você. Você vai entrar de um jeito e vai sair de outro, mas positivamente falando, entendeu? Vamos ver com o mitológico. Aqui a gente tem dois arcanos maiores. Então tá me reforçando uma sensação de alguma questão que envolve filhos aqui, tá? Uhum, isso é uma coisa com Capricórnio. A Imperatriz Capricórnio. Caraca, meu. Que doideira, velho. Aqui a gente pode estar falando. Tô rindo de nervoso. A gente pode estar falando de você iniciando algum processo, por exemplo, no trabalho, uma fase nova no teu trabalho, com propósitos diferentes, entendeu? Então, assim, antes eu tinha um propósito dentro do que eu faço. Agora eu tô vendo que não dá mais para permanecer com esse tipo de mentalidade, energia. Então, repito, vocês estão sendo preparados para, sabe? Pode ser que vocês já estejam recebendo intuições importantes para trabalhar com alguma egrégora, para trabalhar com alguma área específica, porque você estava focando muito em outro lado aqui, né, nessa energia dos visões do ego, tá? Exatamente. E não que você estivesse, por exemplo, aqui eu não estou sentindo isso, perdendo dinheiro, perdendo recurso. Não, as cartas do fundo do deck estão muito boas, por sinal. Mas é como se você tivesse ou tudo, ou tivesse o necessário, assim, tipo, ah, casa, carro, não sei o que, um monte de coisa, mas você não se sentisse completo com o que você está fazendo. E se for no âmbito familiar, ah, eu tô casado, casada, ou eu tô solteiro, solteira, enfim, de repente eu conheço alguém, e aí acontece uma situação,
E aí a gente decide adotar ou ter filhos, fazer alguma coisa, e quando vê, a vida muda e você é colocado na parede para olhar para as suas questões. Ou isso pode estar acontecendo com alguém da tua família e está refletindo no teu cotidiano, o que você está se trabalhando aí, tá bom? Que mais, Capricórnio? Três de ouros. Que mais? A roda da fortuna. Capricórnio, aqui, sabe o que que eu estou visualizando? Engraçado, a gente tem energia de Hecate aqui. Também. A gente tem as três anciãs, né? As três deusas, né? Dentro de Hecate. E a gente tem três aqui. Olha, Capricórnio, você pode estar recebendo ajuda, não só de Arcanjo Gabriel, claro, mas eles estão pedindo para que alguns fortaleçam uma conexão com Hecate para limpar os caminhos. Lembra que tinha saído alguma coisa de limpeza de caminhos também? Deixa eu ver. Limpando o caminho, a estrada, o caminho. Tá? Para que você entenda o que está acontecendo com você. Para que você não ache que a vida está mudando, a espiritualidade está mudando minha vida, está fazendo isso e aquilo, mas eu não estou entendendo o propósito disso tudo. Só que eu acho meio difícil você não entender, porque aqui a gente está falando de, ao mesmo tempo, você recebendo ajuda de pessoas, da espiritualidade, de uma mentoria aqui. Tem uma coisa de mentoria, tá? Para recomeçar nesse aspecto específico aqui na tua vida, tá? Profissionalmente falando, familiar, como eu falei, se for uma questão de filhos aqui, esse Arcanjo Gabriel com a Roda da Fortuna me dá uma energia de reencarnação, tá? Tem uma coisa de, não sei, gente, essa leitura tá muito específica. Se a gente estiver focando nessa questão de filhos, tá? Então pode ser uma reencarnação de algum ancestral, né? Agora, não tem nada a ver com crianças, com filhos, nada disso, mas tem a ver com algum propósito profissional. Então é você voltando a fazer algo, ou você encontrando aí uma energia potente para você se reencontrando numa energia para poder voltar a fazer algo que você fez em outras vidas. E tem a ajuda do divino aqui. Mas tem alguma bruxa. Eu tô sentindo uma energia de bruxa aqui, tá? Mas eu não sei por quê. Tem uma energia de bruxa, tem uma energia de Hecate aqui. Que mais? Que mais, por favor? Oito de espadas com visões, embaixo das visões do ego. Olha que interessante. Mais uma. É isso. Vai bater um medo, vai bater uma confusão, mas isso significa que você está no caminho certo. É por aí mesmo. Porque faltava ainda você limpar algumas coisas. Então você só vai ter a certeza, presta atenção, de que você está no caminho certo quando o conflito bater. Normalmente é assim. Então, se você recebeu alguma proposta, iniciou algum projeto, ou está num relacionamento, ou descobriu uma gravidez, eu não sei, alguma coisa nova, mas é nova, não é assim, eis e voltando. Não é nada disso aqui, tá? Não tem nada a ver com isso. Aí voltando para aquela família, não é isso aqui. Eu não tô vendo vocês voltando para uma situação no qual te fez mal. Não. Eu tô vendo daqui para frente algo novo que se apresenta, mas que faz você retornar, dar um passo atrás, tá? Dar um passo atrás nas suas questões para que você inicie essa nova trajetória com um caminho limpo. Então, pode ser um trabalho desafiador, no qual você vai ter que colocar todo o seu processo criativo, mas no meio do processo você lembra de um monte de coisa. Pode ser numa nova fase dos teus filhos aqui, que você está ali educando, de repente seu filho fala um troço, seus filhos, sei lá, agem de uma determinada maneira que te remete a alguma coisa do teu passado, e aí você tem que trabalhar, se trabalhar. Pode ser a chegada de uma criança que, durante a maternidade, durante o processo, para quem é mãe sabe disso,
O puerpério, maternidade, te traz uma sensação de que está tudo desabando, mas não está desabando, está tudo sendo reajustado. Pode ser a chegada, como eu falei, também de alguma criança na família, né, para você é uma grande alegria, mas que vai te ensinar muita coisa sobre você, que antes você não conseguia entender com outras pessoas. Mais um, por favor. A força. Energia de leão. Capricórnio. Do que a gente está falando? Quatro de espadas. Mais uma. O diabo! Tá embaixo do Guerra das Rosas. Quatro de espadas, o diabo. A torre, sabia? Dois de copas, sete de espadas. Me dá mais uma aqui, só para eu entender uma outra situação. Mais um, por favor, que esse diabo e o quatro de espadas. O enforcado, misericórdia. Capricórnio, eu não. Rei de copas, rei de paus, dez de copas, cinco de. Eu não vou dizer aqui, Capricórnio, de que não existiu ou não existe algo que te traga uma resistência. Tá? Um instinto aqui de defensiva, um instinto de lutar, né? De proteger. Eu não vou falar que não exista ou não existiu. Não tem como, porque nós somos feitos de histórias. Todos nós temos histórias. Só que eu tô vendo aqui que Arcanjo Gabriel, ele tá trabalhando a respeito de medos e de uma intensa ansiedade que você tem aqui, referente a alguma questão sua. Ah, será que eu vou conseguir lidar agora na maternidade? Será que eu vou conseguir lidar agora nesse novo emprego? Será que eu vou conseguir lidar agora nesse novo relacionamento, sendo que eu tenho uma situação no meio aí referente a um ex, a uma família? E como que eu vou lidar com tudo isso ao mesmo tempo? Arcanjo Gabriel está trabalhando para que você consiga virar a página, entenda que o momento presente, que o momento, isso que você está construindo agora, é o mais importante do que todas essas suas preocupações aqui. E não que elas não sejam. E não é invalidando tudo isso que você viveu, tá? Pelo amor de Deus, não é isso. Ninguém está invalidando nada. Até porque a gente tem um diabo com um enforcado e um quatro de espadas. Só que se você parar para pensar que no fundo, no fundo, a maior guerra que você está fazendo é com você mesmo, com você mesma, você está tentando não acreditar, mas você está tentando se convencer. Não sei, você está tentando se convencer de algum tipo de ansiedade, sofrimento que é desnecessário. É algo que já está fluindo no teu caminho. Ah, eu tô muito preocupado com aquilo. Não se preocupa, tá tudo sendo ajustado aqui. Tá pedindo para você ir com calma, para você não ficar numa pressão aqui mental, psicológica, se colocando em situações, em energias, criando conflito aqui, brigando com Deus e o planeta por causa de uma situação que já tá acontecendo de bom. Entendeu? De bom aqui. Aqui a gente tem energia, a gente tem um, dois, três. Quatro arcanos maiores. Aqui a gente tem energia de leão, peixes e capricórnio. Rei de copas, rei de paus, dez de copas, cinco de copas, oito de paus. É como se assim, Capricórnio, pelo menos aí três pessoas. Engraçado que a gente tem três aqui, que eu tinha falado de Hecate, né? A tríplice, né? E aqui a gente tem três também. E aqui a gente tem três também. E aqui a gente tem três também. Sem ser essa aqui dos espelhos, mas a gente tem três. E aqui a gente tem três. E aqui a gente tem três. Olha aqui. Então, Capricórnio, nossa. E a gente tem o número três de Arcanjo Gabriel aqui. Olha aqui. Gente, essa leitura não é por acaso. Não é por acaso, tá? Não é por acaso. Isso aqui não é coincidência. Não existe coincidência.
E essa leitura está provando que não existe coincidência. Então, o que que a espiritualidade está falando? Tá com medo? Vai no medo mesmo. Porque quando você pisa no novo, quando você se joga numa nova situação, você vai ver que todo esse medo aqui que você tinha, essa preocupação, essa ansiedade, era desnecessário. Tá? Repito, era desnecessário aqui. E que era você que estava se prendendo a uma realidade que não tinha necessidade mais. Tá? E eu tô falando no sentido mais interno, eu não tô falando no sentido concreto. Ah, eu tô vivendo uma realidade, eu não consigo sair dessa situação. Oh, meu Deus. Então você tem que parar, analisar o que que você tá colocando de mais importante, o que que você tá enfatizando aí referente ao teu ego, referente ao ego. Ah, a pessoa falou assim, então eu vou virar a cara pra pessoa. Gente, é uma questão de saber dominar aquilo que é mais difícil para você, dominar os seus dois lados na situação. Entendeu? Então você precisa de estratégia para dominar os próprios demônios internos aqui, nesse contexto. O medo que te assola, o medo que te paralisa, a ansiedade aqui que não faz você progredir. Vamos ver, o que mais? E aqui tá me falando de que existem três energias, três últimas energias na tua vida. E eu falo três últimas, assim, que foram importantes na tua evolução, tipo, como ser humano encarnado. Três últimas, tá? Necessariamente não foram boas, ou foram boas, pra maioria não foram boas, mas que te trouxeram sabedoria em cada fase que você viveu. Então, analisa aí as três últimas. Ou três situações na tua vida, de modo geral, que te trouxeram um grande aprendizado profundo sobre como ser, como. E como eu até falei isso no meu curso, acho que eu cheguei a falar isso, eu não me recordo, mas quem quiser fazer meu curso, tá aqui embaixo. Eu cheguei a falar sobre isso, que infelizmente a maioria dos mestres, dos nossos mestres que passam pela Terra, dos nossos mestres de forma individual, que passam pela Terra para nos ensinar alguma coisa, são pessoas que a gente tem algum conflito, né? Que a gente sabe, nunca, é raro, muito raro a gente ver uma pessoa que tá passando um conhecimento de uma forma tranquila pra gente, né? O conhecimento da vida. E quando a gente chega nesse patamar, é porque a gente aprendeu já muita coisa, a gente entendeu a lidar com essas visões do ego. Entende? Então agora é como se você estivesse recebendo tudo que você precisa receber de bom. Você vai receber, já está recebendo. O Arcanjo Gabriel está aqui confirmando várias e várias vezes de que é para você uma situação. Só que você tem que colocar em prática tudo que você aprendeu nessas últimas experiências, tá? Mitológico, três de ouros, por favor. Que leitura em Capricórnio. De novo. A torre. Olha que interessante. Você tá, Capricórnio. Três Capricórnio. O número três tá potente aqui na leitura de vocês, hein? Eu tô apavorado. Número três aqui é muito importante para vocês. Pode ser algum karma referente à própria mãe, tá? Alguma coisa referente à própria mãe, algum karma que você tá conseguindo, que você vai conseguir trabalhar nessa nova situação, tá? Pode ser um sentimento. Isso pode vir com uma maternidade, tal como eu falei. Ah, mais uma. Mas eu tô vendo Capricorniano aqui, essa leitura tá muito clara para mim. A morte. E olha o que que a gente tem aqui. Três. Capricórnio. Você tá encerrando um ciclo aqui, o Imperador, o Rei de Ouros. Você tá encerrando um ciclo doloroso, tá? Difícil pra caramba aqui. Referente a um grupo de pessoas. Então pode ser que você comece a sonhar, você comece a sonhar com essas pessoas, você comece a espiritualidade, como eu falei, te preparando para esse recomeço de vida,
né? E do nada você fala, ah, por que que eu sonhei com fulano? Por que que eu sonhei com cicrano? Por que que não sei o quê? Um monte de coisa. Aí que você fala, mano, mas essa pessoa não tá nem mais na minha vida. Mas é isso, a espiritualidade tá limpando de você aqui, tá? Por que que a gente tá falando? Por favor. Apesar de que tá bem claro, rei de copas. Dá mais uma pra esse rei de copas aqui, rainha de copas. Mais uma pra esse rei de copas. Pera aí, não vou aceitar não. Mais uma pra esse rei de copas. Capricórnio. Página de copas. Olha, Capricórnio, vai chegar de repente aqui. Pra alguns é uma criança. Pra alguns é a chegada de uma criança, sim. Pode ser na tua família, pode ser você. Eu não sei, Capricórnio, mas tem algo novo. Pode ser uma proposta amorosa que vem curar todas as suas últimas três experiências profissionais, que vem te curar todas as últimas três decepções na tua área profissional. Chegou o momento de você receber isso aqui. Pode ser que alguns recebam em março, tá? Tô me falando isso. A roda da fortuna. Dois de espadas. Quantas pessoas a gente tem aqui? Três. Eu tô falando, gente. Não existe coincidência nessa leitura, não. Mais uma. Inacreditável. Dez de paus. Dois de espadas. A roda da fortuna. Dez de paus. Mais uma. Sete de paus. E um. Página de espadas. O que que eu falei? Arcanjo Gabriel é o anunciador. Isso que você vai receber, isso que você vai intuir, vai te trazer ou uma mensagem, pode ser uma mensagem direta, tá? Vai te ajudar realmente a sair dessa energia, desse peso aqui que você tá sentindo por muito tempo, se não por uma década, tá? Ou mais de uma década. Mas você vai conseguir ver uma outra alternativa de vida, estilo de vida. Esse sete de paus com página de espadas vai ser um pouco complicado. Não sei se é referente às pessoas que você convive, você ter que falar, né? Você ter que chegar e pensar, ó, oh, quero fazer tal mudança, ou aconteceu tal situação, ou descobrir uma gravidez, eu não sei, tá? Para você vai ser um pouco assim, chocante ter que falar, ou para as pessoas receberem, mas assim, honestamente. Ás de paus no fundo de deck, dois de ouros, quatro de ouros, o mundo, sete de ouros e o mago, os enamorados. Honestamente, é como se você tivesse, repito, se fortalecendo através desse desafio aqui, seja comunicando esse grupo, ou com você mesmo, e com você mesmo, não é nem ou, e, comunicando esse grupo, comunicando essa situação, né? Ou você até mesmo conversando com a tua criança interior aqui, de que é necessário recomeçar, tá? Então vai ser uma via de mão dupla aqui. Oito de espadas. Que leitura interessante, cara. Tô chocada. Ás de ouros. Mais uma. O louco. Eu falei Capricórnio. Capricórnio. Se joga nisso aqui. Você tem uma proposta aqui, você vai receber uma proposta que você vai ficar com medo. Esse novo início, você vai ter medo aqui, mas tem que ir, gente. Vocês têm que ir, não tem para onde vocês irem, não. Quer dizer, não tem outra alternativa, é esse caminho aqui. E vai te fazer um bem danado. Não tem como desver, sabe? Não, tá aqui. Dá mais um. Três de copas. Capricórnio do céu, Capricórnio. Aqui eu tô vendo que você, assim, o que que acontece? Você aprendeu muita coisa já. Você já tá num estado espiritual, um estado emocional para alguns. Claro que o tempo é diferente para todo mundo, para cada um. Mas eu vejo que vocês já estão num grau aqui de sabedoria muito grande, tá? De inteligência emocional grande. Mas vocês vão ser testados nessa nova situação. Só que não é um teste no qual vocês vão desistir. Como eu falei, eu acho que na última leitura, vocês vão querer desistir talvez dessa situação. Da situação. Não sei se tem. Se vai linkar, mas seria importante vocês assistirem a passada também.
tá? Vocês vão ficar com um pouco de medo, como é que vai ser? Ai, meu Deus, será que eu vou conseguir lidar? Será que eu vou conseguir controlar os meus impulsos, visões do ego? Será que eu vou ser invasivo, invasiva? Tem vários questionamentos aqui, mas vocês conseguem tirar de letra. Ás de copas, nove de copas, dois de paus. É só não ter medo aqui. E, claro, errou, errou. Mas o importante é que sempre há tempo de consertar as coisas. A força, quatro de espadas e o diabo, por favor. O carro, meu pai do céu. Rei de ouros. Rei de espadas. Gêmeos, Libra, Aquário, Touro, Virgem, Capricórnio. Aqui a gente pode estar falando sim de uma nova proposta profissional, mas você, assim, gente, aqui eu vejo que independente do assunto, independente, indifere aqui, indifere. Você está mais maduro, madura, para lidar com qualquer tipo de adversidade, tá? 10 de copas. O que que a gente está falando? Esse enforcado aqui, o que que a gente está falando? A alta sacerdotisa. Ih, tchau, lerica. Mais uma. Cavaleiro de Ouros. Esse chamado, na verdade, não é nenhum chamado. Eu sinto que você talvez só comece a. Como é que eu vou explicar isso? É como se você tivesse só agora percebendo que o universo já estava trabalhando para isso há muito tempo. Sabe quando a gente para e pensa assim, nossa, cara, olha quanta coisa aconteceu, olha como que a minha vida tá, seja positiva, né? Mas assim, iniciando alguma coisa, né? Nossa, mas há tanto tempo atrás, tipo assim, por exemplo, a gente tá em fevereiro, né? Em janeiro, quase em fevereiro. Nossa, em janeiro do ano passado eu tava fazendo tal coisa. Sabe, você começa a se questionar sobre o tempo e aí percebe que tudo estava escrito, realmente, tudo estava escrito para acontecer. O que que a gente tá falando? O sol. Capricórnio. Não tem jeito. Cavaleiro de copas. Cinco de espadas. A imperatriz. Rei de espadas. É. Rainha de espadas. Tem uma justiça acontecendo em todas as áreas da vida de vocês. Para quem quiser ser mãe. Para quem quiser ser avô, avó. Ai, para quem quiser ter o próprio negócio, para quem quiser ter uma família, para quem quiser ter um trabalho bacana, todas as áreas da vida de vocês está sendo feita uma justiça aqui. Pode ser que eles estão me dizendo também que alguma coisa para alguns aconteceu aos 3 anos de idade, tá? Isso marcou a vida de vocês e agora vocês estão curando essa situação que aconteceu aos 3 anos de idade. Também, tá? Vamos ver aqui com Everyday Witch. Gente, que leitura! Capricórnio do céu. Que mais? Capricórnio. Hibernação, regeneração. Então é um momento aqui de reclusão, tá? Eu sinto que vocês estão, como eu falei, sendo preparados. Existe uma preparação para isso, mais uma. Ar mágico. Magia está no ar, tem uma magia no ar acontecendo. E terra mágica. Meditação e criatividade. Aqui está falando que seria muito importante se vocês estimulassem um processo criativo, tá? Talvez mexer com plantas. Artes, arte de modo geral. Mas alguma coisa que fizesse com que você não ficasse pensando tanto nesse novo, tá? Mas é isso, a espiritualidade ela tá realmente trabalhando para que aconteça essa situação da forma mais assim tranquila e bonita possível, tá? Se prepara. Certo, Capricórnio, que leitura! Em breve tem mais vídeos aqui no canal. Beijo.